Obrigada por vir aqui. A ansiedade para ir para a pista deve estar demais. E você se esforçou muito para chegar à F1. Meus parabéns. Mas o trabalho de verdade começa agora. Essa é a... Claire, jornalista de automobilismo. Muito prazer. Vamos nos encontrar bastante durante a temporada. Então, você teve uma carreira impressionante nas categorias de acesso. Como se sente na F1? Acha que tem o que é preciso? Vamos guardar as perguntas para a hora da entrevista, né? Sei que vocês terão muito o que conversar assim que as corridas começarem. Acho que podemos encontrá-la depois do primeiro treino livre. Por mim, tudo bem? A gente se encontra assim que terminar suas voltas. Lembre-se de que o seu relacionamento com a equipe pode ser afetado pelo que você fala para a imprensa. Então, tome cuidado. Enfim, é hora de falar com o Carl. Ele está esperando por você no centro de dados. Boa sorte hoje. Este é o centro de dados. Aqui temos acesso a todo tipo de informação, como a telemetria do carro, clima da pista, tempos de voltas, desgaste dos pneus e muito mais. Além disso, temos contato direto com a fábrica. Então a nossa equipe e a deles está em constante comunicação. Precisamos que você nos dê sua opinião sobre aspectos do carro que estão deixando a desejar e nos ajude a direcionar nossos recursos da maneira mais eficaz. Nosso esforço aqui resulta em um carro mais rápido, então vale cada segundo. Boa sorte nessa temporada. Ah, e vê se nos deixa bem na fita, hein? Esta é a sua nova equipe. Não existe uma equipe com uma história mais célebre do que a Ferrari. Você vai ter que dar tudo de si para fazer jus a esse legado. O trabalho vai ser duro, mas quando o vírus tifose torcendo por você em Monza, tudo terá valido a pena. Aqui, você pode ver os detalhes relevantes do seu atual contrato. De um lado, encontram-se os objetivos e bônus que negociamos com a equipe. E do outro, estão presentes as informações sobre o que as pessoas do paddock pensam sobre você, sobre a sua reputação na equipe atual e uma avaliação geral deles sobre você, que é uma combinação desses elementos. Bem-vindos a Melbourne, onde a sessão de treino livre está prestes a começar para este fim de semana do Grande Prêmio da Austrália. A reunião pré-corrida acabou e agora é hora dos pilotos mostrarem seu valor. Muito se falou nas últimas semanas sobre os limites da pista, o quanto se abusa ou não ao cortar o caminho ou se desviar. Qual é a sua opinião sobre isso tudo? Acha que veremos os pilotos testando esses limites neste fim de semana? Sinceramente, eu ficaria desapontado se eles não fizessem isso. Se os fiscais de prova quiserem controlar os pilotos que abusam ou utilizar a pista de forma injusta, o trabalho deles. Os pilotos são pagos para levar o carro pelo circuito o mais rápido possível. Então, se você não testa os limites, se você não usa o trajeto mais vantajoso, não está fazendo o trabalho direito. Claro, eu concordo que temos as linhas brancas por um motivo e queremos que os limites sejam respeitados por todos, mas os pilotos sabem o que estão fazendo. No mundo implacável da Fórmula 1, os treinos livres são fundamentais em qualquer final de semana de grande prêmio. Durante sua carreira na Fórmula 1, você vai poder usar essas sessões para concluir programas de treino que vão ajudar você a aprender o traçado e lhe valer pontos para serem investidos no desenvolvimento do seu carro. Você também poderá acertar os ajustes do carro no decorrer dessas sessões, tentando cortar frações de segundo do seu tempo de volta. Bom dia, aqui é o Jeff. Estou ansioso para trabalhar como seu engenheiro de corrida. Espero que tenha tomado café, porque temos muito trabalho a fazer hoje para nos prepararmos para a temporada. Estamos prontos para ligar o carro, por que não saia e dá algumas voltas? Thank you.
Certo, não se esqueça de ficar de olho na temperatura dos pneus. Você pode acompanhá-la no painel de temperatura do MFT. Monitoramos a temperatura da carcaça e da superfície e seu desempenho será melhor quando ambas as temperaturas estiverem dentro da normalidade. A temperatura de superfície tende a oscilar mais rápido. Então, experimente correr algumas voltas com os dados abertos e veja como pode controlá-las melhor. A asa dianteira está muito danificada. Boxes, boxes. Desperdiçamos muito tempo consertando as avarias do carro. Essa arma dianteira, venha para as boxes, Charlie.